Grito da Rua, número 59, Máfia, quase 60 gritos da rua. Nós aqui junto outra vez, grito da rua, skate na mente, skate no pé, skate or die, old school e mais um que foi o... Esse meu produtor aqui, né, tá dormindo. E aí, máfia? Olha a galera presente aqui, ó, galera. Vocês que participam aqui comigo sempre, puta, é um prazer imenso estar aqui com vocês. Aí o Tito Pevasque, o Narinho Guita, Marcel Martins, que tem, dá uma força danada, uma divulgação pro Grito da Rua voltar à televisão. Estamos trabalhando, estamos lutando pra um dia, quem sabe... Mas o importante é que falta o nosso patrocinador, mas ele virá e tudo vai ficar lindo, nosso sinal vai ficar maravilhoso, vai ficar televisão na internet. Vocês não entendem ainda, né? E aí, máfia? Pois é, Grito da Rua, né? Essa semana aí, domingão, tem campeonato de freestyle que eu queria ver se encontrava a galera lá do ABC. Domingão, vamos lá, vamos participar, apoiar, aprender as bases dessa galera que é muito forte no skate. Tá chegando aí Go Skate Day, que a gente vai pra Praia Grande, o Grito da Rua vai estar lá. Vamos divulgar essa semana bastante coisa a respeito. O que mais que a gente tem? Vai vir aí Tia Soel, Grito da Rua também apoiando e divulgando Tia Soel, porque afinal de contas vocês sabem que... Tia Soel e Grito da Rua tem algo em comum. E, né, como a gente tá começando, né, e a gente apoia, né, o Grito da Rua, sempre apoiando o skate e pra quem tá começando, né. Então, quem sabe, esses que estão começando aqui, que já são também aqui, já apareceram aqui, o Grito da Rua fortalece, porque quem sabe daqui a 10 anos, ou 5, ele seja um campeão. Vamos ver. O André Skate Leme, 7 anos, pura travessura. Dá mexer pro cara, né? Como não? O cara fortalece aí, faz um filminho pro André. Ó, molequinho manda melhor do que muita gente aí na mini ramp aí. Te cuida não, só pra tu não ver. Aí, então vamos lá, gente. Porra, também, né? Vamos de alhos a bugalhos, porque a gente mostra isso. E como a gente teve uma interação com a galera de Pelotas, Rio Grande do Sul. Um brother lá da gente, né? Porque quem assiste Grito da Rua já vira um mafioso, já fica aqui presente. Então vou fortificar, porque esse cara é o skate no pé, que é um dos motivos do nome do programa hoje. Porque quando eu vi esse cara andando, eu falei, porra, o cara tem o skate no pé. Olha só.
sol. De longe vejo alguém, o eco marca a palha. Se empolga, é dois palitos e vem. Foi mó cena que esse também. Se pá, nunca deu nada, vida cobra com tempo. Lembra quem chorou, cê tá com quem matou. Sapeca que rolou, se pá, morreu até inocente. Foi mais um pai, pum, Superman. Devagar no andor, que o barato aqui é louco, Joe. É só mais um que o bicho papou. Na rapidez de um trem, seu mundinho acabou. Desfrutou da fruta de chapéu no movimento, ó. Pelo que eu me lembro, alguém levou nos peitos um pente pro bem, um golpe pro refém. É que atrás da ponte nós tomou, foi veneno aí. Segura os tiros, sociedade não se cala. Mais um tiro lá no morro, se os coletes não segura a bala. Foi assim que me fiz aprender. Nem polícia me assusta, quem dirá você? O tempo acabou, só pelo que voou. Blá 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 blá, na quebrada é bombou. Fuga, tiro, polícia, ladrão. Aí, eu falei com o Pablo Chuchu e ele falou que essa fumacinha aí é gelo seco, entendeu? Não tem nada a ver com o que as pessoas fazem na vida, mas que o cara tem o skate no pé. Parabéns aí, Chuchu. Mandou bem, representando bem legal a galera lá de Pelotas. E eu também fico pensando, meu, se um dia tiver o campeonato do Grito da Rua Baladas Day, eu gostaria de, meu, pegar essas pessoas, né, conseguir trazer todo mundo que passa aí, que anda pra caramba, ter o skate no pé total e fazer um campeonato, sabe, juntar todo mundo, assim, mas tipo Fofã, tem muita gente que não gosta de campeonato, mas um campeonato pra essa máfia, entendeu? Juntar quem tem skate no pé mesmo, sabe, não é profissional, mas, pô, imagina, juntar do Brasil todo. Cada um que tá, tem passado aqui no Grito da Rua, detonando, mandando bem pra caramba. Falou? É compromisso. Me deem a força que nós chegaremos lá. Certo, máfia? E pra não mostrar que nada é à toa na vida, despediu-se, casou-se. Vou mostrar agora pra vocês que o que eu falo tem tudo a ver. Olha só, a gente fez uma apresentaçãozinha do Grito da Rua nesse tempo aqui que a gente está aqui com vocês, com edição do nosso amigo grande Sartor Oliveira Júnior, né, que tá ali, né, meu parceiro. E eu vou mostrar pra vocês e vamos ver se vocês aparecem e tal. Olha lá, Diego Freitas está aqui presente. E você? Cadê a máfia aqui que não tá presente, dando salve aqui pro Batecão aqui? Felipe Augusto, caramba, pode crer, irado. Diogo Freitas, salve, tamo na área. Felipe Augusto, Pagueto da Rua. Cauê de Luca, cadê tu, companheiro? Aí, máfia, anota o 15, o dia só já no começo, que maravilha. Tito Pevasque, boa noite, máfia, boa noite. Aí, máfia, então vamos ver, né, essa pequena presentation do Grito da Rua. Nesses um ano e pouquinho que a gente está no ar, vamos ver o que o senhor Sartor aprontou, porque eu ainda não assisti. Vamos ver. Fala aí comigo, Felipe. Máfia! Máfia! Badeco! Deco! É isso aí, máfia. O skate vai crescer muito nesse país. Olha só, 2 anos de idade já arrebenta, hein? E o Grito da Rua está esperando por vocês também, para nós conseguirmos a regulamentação do skate nas ruas de São Paulo, para que uma criança dessa, quando crescer, não veja o skate marginalizado e possa andar tranquilamente. Vamos ver o que aconteceu lá em 87, 88, na Ladeira da Morte. Galera, vamos lá, aguenta aí! Yeah.
o seguinte, achei o campeonato bem legal mesmo, uma estrutura legal. E quem vai ganhar pra mim é o Fernandinho, meu. Turco tá louco, Turco tá louco! Tá louco mesmo? Tô louco pra vender barato, Badeco! Que tem aí pra máfia? Meu, tênis Red Mad Red, Red Top pra detonar 19 pau! Ah! Que mais aí? Bermuda Kids Infantil 15 cruzado! E essas bermudas da Ciclub alucinante pra máfia detonar? Tudo baratinho e um monte de modelo, só 29 cruzados. 29! Porrada na cabeça! Surf Combate, Rua Bom Pastor, 1515. E a história da Mustabi e que foi dar no que deu. Vamos ver agora como é que foi. E essa, onde é que foi isso? Aí foi uma demo lá em São Caetano, quando não tinha nem a pista ainda, cara. Vamos ver um aqui que você não ganhou, mas mandou bem pra caramba, e você vai me dizer por que não ganhou. Vamos ver. Começamos de novo, mais um grito da rua sensacional, galera! Festinha do lançamento da camiseta do Grito da Rua lá no Dive. Tamo junto, né, na porra? A parada do Grito da Rua, essa parada aqui que tem uma... garoto! Um bagulho muito forte, entendeu? Que fez todo um movimento dos anos 80. Oh my God, meus cabelos estão ficando brancos. Presença constante em saber o que esse maluco aqui do Badeco tá fazendo em Nova York, Estados Unidos. Rua em LA, acabei de chegar de Nova York, sensacional galera, olha aí ó, tô guardando a minha bagagem, liguei para o Tron, sabe onde é que ele tá? Na biblioteca. Meu grande amigo Badeco, primeiro cara que me colocou na televisão, você tá sabendo, esse aqui é o cara. E aí, que é isso aqui pra você, Tron? Isso aqui é Venice Beach, a meca do skate aqui no Rio Grande do Sul, meu Deus do céu, ó, mano, bate forte, dá licença. Yeah, é nós aqui outra vez, galera, Grito da Rua com 2 minutos no ar, André Peixe, o homem que sabe que tudo que tá acontecendo nesse país, os campeonatos... Você já sabe, né? Tá na linha aí, André? Tamo aí, vamos lá. Vamos começar aí com a baladinha Urban House, aqui na Coronel Diogo, na Vila Mariana, aqui em São Paulo, sábado. Tem Flash House e Flashback com DJ Niggas. Cola lá! Então, se o Grito da Rua tá até hoje, porque você fez uma coisa bacana, cara, que tá na memória, na cabeça das pessoas. E hoje eu vim aqui nessas montanhas aqui, meu, no alto do mundo, no topo do mundo, encontrar um cara aqui, ó. E aí, Badé? E aí, máfia? Eu vim aqui, já batemos um papão que vocês vão ver depois, uma conversinha boa, sabe? Uma coisa bacana, né? Uma coisa, um dia a dia do Bob aqui, nesse paraíso aqui, ó. Pode. É isso, o Grito da Rua é nosso, ó. Para essa aventura sensacional! Cheguei na pista de São Bernardo, vamos ver o que rola, minha gente! Ei, Badeco, a gente tá voando na house! Return! Return! Boa, vamos! Casa, Grito da Rua! Força total! Cadê o vídeo de vocês
galera do Downhill, galera de Osasco, galera de Mogi, galera da Zona Leste, galera do Downhill. Meu, cadê o seu vídeo? Aqui, ó. Na Ladeira da Morte, sob o comando do nosso grande amigo PT, domingo ele vai fazer um encontrinho. Meu, é astral, é legal. E a Ladeira da Morte tá convivendo com os vizinhos, tá lá, tá indo tudo bem. E agora ele descobriu o quê? A coisa mais legal que eu fiz na minha vida toda, que é fazer esporte junto com meus filhos. Vamos ver essa galerinha aqui que é do caramba, Base Drop, que detona lá na P2. Não vale encraudear o pico dos caras, porque o pico dos caras é bacana, meu. Vamos ver. Meu nome é Marcos Jardim, aqui é o Grito da Rua. Ah! 3, 5, 0, 1, 2, 5, 2. Agora para encerrar esse churrasquinho lá no Parque Real Park, que foi maravilhoso, uma session gostosa pra caramba, cheio de gatinha, a galera lá à vontade, se divertindo. E é isso que é o skate, viu, senhores políticos, redatores, editores e os cambau. Aqui é a quadrinha do Real, a galera conhece aqui a quadrinha do Real. Os caras pegaram essa quadra aqui alguns anos atrás e dominaram, galera, ninguém usava. Aí o pessoal começou a construir. Nesses últimos 3, 4 anos aqui, todas as marcas de skate aqui do Brasil vão fazer evento aqui. Nike fez evento aqui, DC fez evento aqui. E sempre tem aniversário da galera, com patronização. Já fizemos oração com 50 pessoas aqui. Aqui é o nosso mundo, os nossos queijos. Né? Pô, vocês sabem, né? Quem passa por aqui viu, ó. Se você não viu nenhum trechinho desse, aí dá uma olhada. Tem no YouTube, tem aqui no site do Grito da Rua. Tem todos os reprises, todas as matérias. De vez em quando não tem o que fazer, dá uma olhada lá. Sabe, se quiser, você já sabe, né? YouTube você pode ir de ponto em ponto na sua matéria, na matéria preferida. Não precisa assistir a uma hora de Grito da Rua. Você pode ver a hora e quando quiser. E outra coisa, hein? Os vídeos, né? Que ficou proibido o vídeo do programa da semana passada no YouTube por causa de uma música. Aí o cara mandou bloquear o reprise. Então só ficou passando no site do Grito da Rua. Tanto no streaming como no YouTube do Grito da Rua. No site aqui, ó, www.gritodarua.com, você vê lá. E nos reprises está lá o programa da semana passada no YouTube e também no iPhone. No iPhone, no Android, você vê, se você for pelo site, você assiste os reprises do Grito da Rua. Ao vivo também você assiste o Grito da Rua. E se você quiser ver o reprise, você pode ir lá no reprise, que dá para ver o Grito da Rua pelo iPhone, Android, seja lá o que for. Se tá lá no Bumba lá, puta, não tô fazendo nada. Deixa eu botar meu headphone aqui, assistir o Grito da Rua que eu perdi. E como aqui a gente recebe influências, né? O Grito da Rua é assim, né? Ele não é nada planejado, é o que flui, ele vai e chega a vocês. Eu não faço nada, eu só fico aqui intermediando aqui, botando a cara, enchendo o saco de vocês, falando pra caramba que o Buenas Pep Zay. Ô Zay, eu já botei hip hop hoje aqui forte, não falou nada, entendeu? Como é que é esse negócio? Quinjo aqui na parada, hã? Ele falou? Ah, tá bom. Malandro. Cauê, tá gostando, né, filhão? Tu é da família, fica frio. Fala aí, gominho. Ah, a galera recebendo, aí o Matheus Monteiro, presente, gominho. Aí, queijo, pá. Mafia, isso aqui é nosso. Vamos lá, domingão, vamos lá na...
São Bernardo do Campo, campeonato de freestyle. Vai ali, vai na pista, vai lá, vê o campeonato, dá uma voltinha lá, Grito da Rua tá lá, a gente bate um papo, já faz uma entrevistinha, pá, bacana e tal, deixa que diga, pensa que fale. Mas como eu ia falando que aqui é um, o Grito da Rua é influenciado, né? Esse tal de Sartor aqui fica puxando a sardinha pros amigos dele lá na apresentação do Grito da Rua, ele voltou meia hora dos amigos dele lá da festinha lá. E aí falou, pô, vai dar, vamos passar esse aqui, vamos passar, que é legal, só que eu não tô achando. Ah, tá aqui. Que é a galera do Carpe Urbem. Carpe Urbem. Eu queria entender o que, que é. Vamos filosofar. Carpe Diem, porque eu ia falar Carpe Diem. É. Carpe Diem Urbano. É, uma coisa mais ou menos assim. Vamos ver o que, que esses caras resolveram. O Gabriel Mouron e o Junior Boy resolveram ir pro Chile e andar lá e vamos ver o que, que é que esses caras fizeram lá, porque vale a pena. É nóis, máfia! Vai. Thank you.
Por isso que o programa de hoje é Skate na Mente, cara. Skate na Mente, Skate na Mente, Skate na Mente. E nada mais do que isso, queria agradecer a galera que está comprando o DVD do Grito da Rua no site lá, que eu vou dar um autografar, vou mandar um recado, é nóis. É o Tito Calmon, Carlos Alberto Salles, quem é esse aqui? Perilho Papapá. Genaro Sampaio, eu tô vendo esquecer o nome assim, o Eric Vestini, uma marca aqui, ó, o J. Roberto, a galera, o Ricardo Rodrigues, todo mundo que compra aqui na loja do gritodarrua.com.br, você compra tudo lá, a promoção 3 em 1. O que é a promoção 3 em 1? É pra ver, juntar, fica mais barato o Sedex, fica mais barato. Fica mais barato. Em vez de pagar 120, vai pagar 90 e vai pagar o Sedex mais barato. Você pode também, o Sedex também você pode pagar por pack. O pack é bem mais barato do que o Sedex, assim, tipo 70% mais barato do que o Sedex. Então, é uma força pra gente começar a divulgar o Grito da Rua, né? Com a colaboração de vocês, né? Então, vamos ver aqui então o que vai rolar essa semana, esse fim de semana, com o nosso grande amigo, senhor doutor André Peixe. Por onde andas? 2 minutos. Salve, salve, galera, André Peixe, programa 2 minutos, Mídia Skate com vocês no ar aí, mais uma quinta-feira comentando tudo que vai rolar nesse final de semana. A gente começa aqui por São Paulo, Copa Sampa Skate, quinta etapa do Amador, dia 8 e 9 de junho, no Clube Escola Vila Manchester. Cola lá aqui em São Paulo, Vila Manchester, Copa Sampa Skate, quinta etapa Amador. Esse final de semana também rola a primeira etapa do Campeonato Brasileiro de Freestyle, dia 9 de junho, no domingo, a partir das 9 horas da manhã, lá na Cajuve. Vai ser em São Bernardo do Campo. Cola fortalece o freestyle, também fortalecendo a cena do skate sempre. Saindo de São Paulo, indo lá pra São Vicente, tem Circuito Atoca 2013, rola lá na pista de skate da Atoca, em São Vicente, a segunda etapa, dia 9/6, o circuito tem moto de premiação, tem a pá de prêmio bom aí, a molecada desenvolvendo, cola lá, fortalece, é isso aí. No Rio de Janeiro, em São Gonçalo, tem dia 9 às 10 horas da manhã, no domingo, Encontro SG Skate Long, ladeira liberada, rampinha, trike, grafite, slackline, tem show com várias bandas lá na Avenida Presidente Kennedy, bairro de Trindade, em São Gonçalo, Rio de Janeiro. Em Minas Gerais, em Frutal, tem oitavo Independência Skate Show, dia 9 também, no domingo, a partir das 8 horas da manhã, na Praça da Prefeitura lá de Frutal, pode colar lá também, fortalecer. O evento começa já, a abertura oficial no dia 8 à noite, às 20 horas, com shows de banda, apresentações, vai ser bem legal aí. Cola lá também, fortalece Frutal, Minas Gerais, fortalecendo. Ainda em Minas, em Boa Esperança, Minas Gerais, aqui até pertinho aqui. 7º Campeonato de Skate de Boa Esperança, dia 8 e 9 de junho, na pista pública de skate. Cola lá também, fortalece às 9 horas da manhã. De Minas pro Paraná, Pato Branco, Campeonato 50 Grind de Skate Amador 2013, categorias Amador 1 e 2 Mirim Iniciante, dia 8 e 9, em Pato Branco, no Paraná.
lá na pista de skate de Pato Branco. Fortalece aí, galera do Paraná, fortalece. Em Curitiba temos o primeiro campeonato Grind Skate Shop em São Francisco, lá na rua Barão do Rio Branco, às 9, dia 9, às 8 horas da manhã, mirim iniciante e amador aberto. Skate 3 Black, pulei toda uma rua que quase quebrei. Descendo um pouco lá pro Rio Grande do Sul, Bento Gonçalves joga, rola Jogos e Expo Bento Skate Jam, dia 9, no domingo, primeiro Skate Jam. Vai ter categorias mirim, iniciante amador open no pavilhão F, parque de eventos de Bento Gonçalves, no Rio Grande do Sul. Cola lá também, fortalece o pessoal do Sul, skate na veia. Esse final de semana lá no Distrito Federal também tem Ceilândia, dia 8 e 9, Circuito Brasileiro de Skate, mirim, iniciante amador 1, amador 2 e feminino. Primeira etapa lá na Praça do Cidadão em Ceilândia, Distrito Federal. Mas imaginei ter um sonho bom assim, acordei tão impressionado. Subindo um pouco lá em João Pessoa, na Paraíba, a gente tem o Plaza Punch Skate Contest, dia 8, a partir das 4 horas da tarde, 16 horas. Categoria mirim, iniciante amador, lá na Skate Plaza de Manaíra, em João Pessoa. Cola lá, fortalece. No Rio Grande do Norte, em Natal, tem Mini Ramp Challenger Jam Session Best Trick no dia 8, no sábado, a partir das 5 horas da tarde, 17 horas. Cola lá também, fortalece, na Tribo Roots Bar. Vai rolar lá na Mini Ramp da Tribo Roots Bar, Natal, Rio Grande do Norte, fortalecendo. É isso aí, tamo junto. Em Vitória do Espírito Santo rola Circuito de Skate 2013 Reis do Palco. Primeira etapa dia 8 e 9 de julho. Agora esse final de semana, Praça dos Namorados. Já comemora aí dia 12, tem dia dos namorados. Já vai com a gatinha lá, já comemora. Praça dos Namorados, Vitória do Espírito Santo. Deixa um lembrete aí pra vocês, dia 21 tem Go Skate Day lá na Praia Grande, a gente vai estar lá participando como fizemos o ano passado, um link junto com o Grito da Rua também, todo mundo junto, curtindo um dia de skateboard, exposição, palestra, vídeo, skate. A prefeitura está reformando 6 pistas de skate lá na Praia Grande, vai entregar tudo no dia. Bem legal essa atitude aí do pessoal da Praia Grande, a gente tá junto que nem o ano passado. Dia 21, não perca, a partir das 6 horas da tarde vai ter lá na Praia Grande, Go Skate Day Praia Grande. E tamo junto com 2 minutos e Grito da Rua. Não deixe de assistir amanhã no www.gritodarrua.com.br, reprise dos 2 minutos e muita informação de skateboard, muito vídeo, muita coisa com meu camarada Badeco. É isso aí, tamo junto. André Peixe, programa 2 minutos, obrigado, paz. Pulei um gap de ollie, pulei um entrante alto e catei de melancholy. Dei um alright sinistro, aguião, dei slide, quase matei no mendigo, mas pulei de frontside. Ia sendo atropelado, escapei com fogo, quase parei. André Peixe, o logotipo da Midi Skate devia ser você com o skatinho, sabe aquela cena com o skatinho, né? Indo do Rio Grande do Sul pro Norte, pro Nordeste, pra... João Pessoa, Sergipe, Manaus, Espírito Santo, Brasília, imagina! Outra ideia que eu te dou, já! Faça um roteiro turístico, a pessoa que for para uma parada aí, não sabe aonde ir, fale com o Peixe, ele sabe tudo o que acontece, aonde é que no Brasil inteiro ele sabe o que acontece. E, domingão, galera, olha aqui, esse negócio aqui, todo mundo lá, todo mundo presente. É, mano, porque eu vou estar lá e você não vai estar, por quê? Ah, e aqui também tem o eventinho lá da Praia Grande, que o Grito da Rua vai estar lá, que nem o meu grande mestre guru André Peixe falou. Vamos fazer um ao vivo de lá, vamos fortalecer o litoral de São Paulo, porque ali também está tendo, tem muito skate na veia. E para finalizar,
temos também que divulgar isso aqui, porque eu acho que... Aí, ó. Jessuel, galera. Jessuel, Jessuel. E vamos então matar um pouco a saudade, gente, porque esta matéria aqui... Esta matéria aqui, Lipton São José dos Campos, a gente vai falar de um cara que eu não sei mais o que, que ele anda fazendo, mas na época, sintam só essa matéria maravilhosa, direção de Davilson Brasileiro, Daniel Burqui, nosso repórter na época, nosso repórter internacional, e putz, que tempo bom aqui, olha só o astral que era na Lipton. Vamos matar a saudade aí, máfia? Daqui a pouco eu falo com vocês aí no chat e você ainda não deu um alô pro teu irmão aqui, por quê? Fala aí, ó, se quiser deixar um recado lá na página do Grito da Rua, abaixo do monitor, tem ali, vocês ali, faz o seu comentário, peça o que você quiser, critique o que você quiser e só não vale me xingar. Então vamos ver. Magnificent, nas paradas quando veio ao Brasil em 1989, vamos lá. Boa noite, senhoras e senhores. Mais um Grito da Rua pra vocês. E hoje, 6 meses de Grito da Rua, pra comemorar o especial do Tony Magnusson, com umas cenas incríveis e uma reportagem feita pelo nosso repórter internacional, Daniel Burqui, da revista Overall. Leva aí, Daniel. Agora as notas do Betinho. Can we do it right now? Yeah. All right. 67. Yeah. Okay. Close. 62. Bom, a gente está aqui na Lipton Skate Park em São José dos Campos. Vamos tentar entrevistar o Tony Magnusson. So, what do you think of Brazil so far? Oh, I love Brazil. In fact, I'm thinking about moving here. Really? Is that right? No, I just like it a lot. I like to come down here more often. How is Sweden compared to Brazil? Nothing like it. What? Nothing like it. It's way different. Can we talk a little bit about being a professional in the US and, you know, things like prizes, money and all that stuff? Well, you want to know how much money I make? That's one of the things. A lot. A lot? Not as much as you think. 68. I don't think anything. Well, let's start with the basics. How much is the prizes in competition? Oh, in the States? Yeah. The first prize is about $3,000 to $5,000 usually. A normal day for you in the US, what do you do? Do you work promoting or do you skate? When does what happen? I wake up and I go to my fax machine. And what? Fax machine, a telefax machine. Okay. And I read all the messages because I run this company, H Street. All right. And I work till 3 o'clock. You know, phone calls, promotion. You know, set up things like this. And 3 o'clock, I close the office and go skate. Where do you live? In San Diego, California. What happened to that? I read some magazine. You had a promotion company which would set up demos with different pros, and you had a fiberglass ramp. What happened to that? Is that still working? Yeah, we still do it. It's called Pro Shows Limited, and there's a good chance that we'll be arranging a Brazilian competition and touring next year.
You mean touring during our competition here or doing like an international competition? Yeah, because you know, if you want to set something up with American skaters in the States from Brazil, you know, you need a company like my company to do it. It's a lot easier. You know, so we probably do it next year. Okay. How long are you plan staying here? Till Tuesday. What are you guys doing next? I'm going to Houston for a contest in Texas. And that's it. Pô, de repente dos gringos que vieram pra cá, acho que o cara é o melhor, cara, o melhor que Rossoi. Tá ali com o Tony Hawk, cara, eu acho que o cara, anda muito mesmo. E qual a linha que o pessoal pode esperar do Tony Magnusson? A linha? Pô, aí, ali, ontem, por exemplo, o cara não fez muita manobra de borda aí. O cara só voou, fez mil varial, cara, mil manobras de troca de base, de linha de chuteio, tudo isso, cara. Pouca manobra de borda, mas o que ele fez, cara, deu pra ver que o cara é um dos melhores aí. E no próximo bloco continuamos com cenas alucinantes do Tony Magnusson. Espero o próximo bloco que vai passar. Meu, esse cara aí, vem cá. Ah, vamos ver aqui, vamos ver. Esse cara, meu, cadê esse cara? Alguém sabe? Me diz aqui no chat aqui. Deixa eu aproveitar e falar para meus amigos aqui. Vamos ver onde é que eu parei. Berk Zaiba, programa bom é assim mesmo. É nóis, Matheus Monteiro, que tá na rua. Falk na parada. Berk Zaiba, caiu de look. Papapá, Falk chegou. Matheus Monteiro é nóis. Nota o kit de programa bom é assim mesmo. Fase nova já fazendo história, bela edição. Buenas, Perk Zion, Marcel Martins dando a boa vida ao Perk, Sartori, o Sartor, Perk Zion, get up, stand up. Ah, você acha que a gente não sabe, não? Ah, acertou meio a mão, hein, Sartor? Pô, já tá recebendo elogio, cara, olha lá. Nathan Fijo, faço meu melhor. Carpentier Jean Urbane. Ah, garoto, Perk Zion sabe tudo da língua do. Como é que é? Do latim. É isso aí, grito da rua é cultura. Vamos ver aqui o Alexática. Alexática. Salve Pauliceia, muita treta, Badecão, você é uma lenda viva. Deus te abençoe e o skate é nóis. Obrigado aí, Alexática. Nota o Hitchcock. Amanhã minha banda, os Hitchcocks, toca no Galeria Olido às 18 horas. É pra máfia. Entrada franca na faixa, pessoal. Na Galeria Olido vale a pena, hein? Amanhã dá uma voltinha ali no centro, não custa nada. Beck Zay falando que curte hacker, mas punk rock, bro. Eu acho que a gente curte tudo. O Alex Sático publicou aqui um vídeo que não vai dar pra ver. O Marcel falando que pena que não vai poder. Punk rock na veia. Perk Zion. Informação Magnusson. Ah. Ele é um dos fundadores da Osiris Shoes. Osiris Shoes? É. Osiris? Osiris Shoes, aí tá vendo? Aqui informação quente na hora. Mais cinco entrando aqui. Magnusson era famoso por voar alto. Papapá, todo mundo da máfia, convidado a mãe pro show na Galeria Olido.
década passada e já pegava uma ótima premiação. O Brasil nunca pagou 5 mil pro primeiro lugar, tá vendo só? Fica ligado no nosso Pato no V. Marco Cruz na parada de sucesso. Bidi Bidi, beijinho pra ti. Eita, pô, muita coisa boa acontecendo nessa época. Hoje o Grito da Rua tá assim e vamos lá porque tem mais Tony Magnusson voando alto agora na Lipton. Puta máfia presente, é de emocionar. Ô Beto, dentro da linha que você já viu Magnusson arrebentando por esse mundo afora, o que você pode acrescentar pra máfia do Grito? Bom, a maioria das vezes que eu vi o Magnusson andando foram em half-pipes de madeira, que ó, a half-pipe de madeira absorve mais impacto do que a half-pipe de concreto, como é esse aqui. Isso não quer dizer que ele não ande bem, mas o de madeira, ele pode detonar muito mais, que a madeira absorve mais as manobras, sacou? E qual é a linha dele, pra ele ser considerado um dos melhores? O que que faz isso? Bom, o grande lance do Magnusson são os aéreos, que ele é recordista mundial de aéreo. O cara que voa 3,30 metros, é o maior aéreo de todos os tempos. Agora, as variações de manobra, que todo mundo tá chocado aqui, sacou? Que porra, ele não tem uma linha, é uma manobra aqui, um twist aqui, um aéreo 3 metros do outro lado, um plant, o cara detona, entendeu? Não tem definição pra ele. Só vendo andar mesmo, vocês vão ver aí na telinha. Notice you've been doing a lot of tricks we hadn't seen you doing in the competition videos. Is that like last. Have you been doing that, like trying new tricks for last months, or is that a year you've been progressing a lot more? I've progressed a lot more in the last year, mostly due to my trainer. It's Mike Ternansky. Is that the? I met him in San Jose. A guy with long black hair. Black hair, yeah. I think he gave some stuff. Were you at the skateboard camp? Yeah. Yeah. He was the director of the skateboard camp. Wow. I didn't realize that. Oh, tell me about the training and what does he do? Like, what do you guys work out? We just get together and skate, you know, I mean, we motivate each other, you know, I mean, he'll tell me that I can't do something and get me all pissed off, you know, going, fuck you, I can't do that, you know, I'll do it right now. Oh yeah? Go ahead. You know, and I mean, we live together, you know, he's partners in H Street, we're partners. Oh yeah. So, you know, very good friends. He's very smart. Do you have any physical exercises you do, like anything else besides skating that helps you skate? Yeah, if I'm hurt, I try to swim a lot. Like, I hurt my shoulder here really bad. So I've been swimming every day at the hotel. I do a little bicycling and a lot of stretching, you know, stuff like that. E o Tony Magnusson, o que você diz dele? Ah, the best. The best. É, o cara é muito bom. É a primeira vez que eu tô tendo a oportunidade de ver ele aqui, né? Ou em outro qualquer lugar do mundo, assim. Eu já vi vários caras, mas que nem ele, assim. É, ele faz jus ao nome. Faz jus ao nome. Terceiro colocado no ranking, ele. Você acha isso certo? É que os outros dois
O um só falta é louco, não dá pra falar dele, que só falta ele falar com o skate, o Rock, tá? E pra ganhar do Rock, só o Rossói mesmo, é estilo versus manobra. Ele além de voar bem pra caralho, ele tem altas bases de olho, meu. Ele dá muito tipo de olho e varial. Vi, achei que ele anda bem, tem um estilo legal, dá uns aero alto. Pena que eu... é o Gueira, né, que eu fiquei com ele lá nos Estados Unidos, o tempo 84, quebrou a perna, mas parei. Vem cá, é o The Best mesmo? Por que ele é considerado um dos melhores? Por quê? Principalmente por dar aero alto. Let's talk about tricks. I've seen you doing a lot of different tricks. Can you name a few tricks, explain them, and explain a little what happens in their names? Like some of the newest tricks you did here? Tricks that I've made up or just new tricks? Both. I'm doing a 360 varial, which is kind of a shove it varial. And the board rotates 540 degrees, just around your arm kind of. And it's something I made up. It's a good trick, it's impressive, but it's not that hard to do. Not that hard. Not that hard. When was the last time you won a big competition? When I was amateur. Amateur? Is that like a real hard thing to do in the US right now? Yeah, it's very hard, and it's also political, you know. Because I don't really hang out with the judges. You know, like, you think the judgment is not fair? Not a little biased. You know, like, Christian Hosoi can go in and do 10 backs of air variations in a row and win a contest. That's not right. I think that's it. I hope we see you going up in competition next year. Like not that you're not up at right now, you know, but see you winning sometime, because we were very impressed by your skating ability here in Brazil. Obrigado. Tá babando eggs? Então fecha a boca, senão a cobra entra. No próximo bloco, é nova. Bruce Reddick. Bruce Reddick. Fecha a boca. Oh, meu Deus do céu. Ó, depois falo, por isso que falam que o grito da rua é a história do skate. Né, você viu? Quanto papo bom do treino do cara. Ali, ó, aquelas fotos ali, tem fotos da Operal, tem fotos daqueles os caras ali, o cara voando alto. E eu trouxe pra vocês. Por isso que vocês não podem perder o Grito da Rua, que sempre tem uma surpresa especial pra vocês. E vamos ver o que os meus pensadores acrescentam pra mim. Acho que o Badecão tá sacaneando nossa máfia. Valeu!
Bem lembrado, Kinju. Vale lembrar que o Magnusson tá lá na vida do Vida Sobre Rodas elogiando o nosso Brasília Skater. É isso aí, Norton Kid falou bem. Grito da Rua, só quem é. O Alex Atica. Alex Atica. É, valeu, vale para Mafra. Então é isso aí, o Grito da Rua. Foi isso, mas é quando no final. Me deu uma vontadezinha. Hã? O Otto? Porra, cadê o Otto, cara? O especial que eu fiz para o Otto. Então, Márcia, pra você ver como é que são as coisas. Tá aqui. Pra você ver como é que são as coisas. O cara, pá, você vai lá no Grito da Rua e-commerce lá, o cara tá sempre postando umas fotos ferradas. Meu, o cara tá em skate do pé. Por isso que o programa hoje se chamou Skate no Pé. Skate na mente, skate or die, old school, school. É por isso que o programa teve toda essa temática, porque tudo na minha vida, nada é por acaso. Aí esse cara merece e vai ganhar uma camiseta do Grito da Rua pela colaboração que ele faz no skate. Gosto do style dele, o negócio dele é fotografia, é um outro movimento, e pela originalidade, pela disposição dele, pela sacada dele, ele merece isso aqui, edição do meu MacBook Pro. Vamos ver. Masses, evil minds that plot destruction, sorcerer of death's construction, in the fields of bodies burning, as the war machine keeps turning, death and hatred to mankind. Poisoning their brainwashed minds. Oh, Lord, yeah. Como foi? Gostaram? Ai, meu Deus do céu, que demais. Galera, é isso aí, Grito da Rua especial para vocês que estão aí comigo até agora, que vocês que vão assistir o reprise. Divulguem, porque tem muita coisa boa. Vocês sentiram a parada de sucesso, como é que é a história do Grito da Rua, a história das pessoas que participam do Grito da Rua hoje, o que, que a gente já fez, o que, que a gente vai fazer. Domingão, ó. Tudo isso aí o Grito da Rua tá apoiando, tá divulgando, e isso é uma oportunidade de a gente se encontrar. Vamos lá, vamos mostrar essa força, quase que você com a camisetinha do Grito da Rua. Vamos lá, porque quem tem camisetinha do Grito da Rua tem o quê? Tem essa força. Essa força que começa com aquela música que já arrepia e que termina com essa que nos atrofia. Valeu, Mafia, obrigado. Deixa que diga, penso que vai, não estou fazendo nada. Você também vai bater um papo assim gostoso com alguém. Até semana que vem. Compartilhem esta ideia, Mafia. Valeu, vai, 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 vai.
leave them by the door. É nova, skate no Ibirapuera, a partir do dia 23 de novembro, no pavilhão da Bienal no Ibirapuera, skate liberado, grande presença de Rossoi, campeonato de street, freestyle, grandes apresentações de vertical, vai ser demais, o Grito da Rua vai estar lá e vocês não podem perder, Feste Jovem de 23 de novembro a 27 de novembro, no pavilhão da Bienal no Ibirapuera. E falando em Ibirapuera, já sabemos que a Erundina, a nossa prefeita eleita, a partir do dia 1º de janeiro vai liberar skate no Ibirapuera. Você tá ouvindo, né, caramba? E falando em Rossoi, dia 24 de novembro, quinta-feira, agora, a partir das 2 horas da tarde, o Rossoi vai estar lá na Star Point, numa tarde de autógrafos incrível, que é o lançamento da linha Rossoi no Brasil. Vai ser uma tarde chocante, lá na Star Point da Avenida Jurupis, 1367. Vamos lá, hein, máfia? Dead Kennedys, Halloween Cambodja! The Smash Record, Holiday in Cambodia! Another Ramada here!
Okay. I'll work. Oh, pop, oh, pop, oh, pop, oh.